Boa tarde a todos. Vamos dar início à coletiva de imprensa pós-jogo entre Chapecoense e Operário com o treinador Gilmar Dalposo. Cumprimentamos também o vice-presidente de futebol Paulo Pagriari e também o intérprete Eliana Buen. Respeitando o limite de uma pergunta por veículo de comunicação, vamos às perguntas. Gilmar, boa tarde. É, foram dois tempos de instintos, um bom primeiro tempo e um segundo tempo que, com a expulsão logo no início, ali, complicou a vida. O que, que dá para avaliar? Desse empate que, para o torcedor, com certeza foi frustrante nesses quase 10 mil. Você pediu 10 mil durante a semana, foram 9.700, quase os 10 mil torcedores hoje na Arena. Boa tarde. Não foi frustrante só para o torcedor, foi para o técnico e para todos nós jogadores. Mas a gente tem que entender, alguns momentos no futebol, como se desenha a situação. Nós fizemos um grande primeiro tempo, dominamos. É, o jogo todo criamos inúmeras oportunidades poderíamos ter feito mais gol mas nós tínhamos o controle da partida e o operário baixou as linhas e procurava o contra-ataque com, com principalmente com o Brandão era o único jogo perigoso é, e a gente conseguiu fazer o gol que foi o mais o mais desafiador naquele momento e não deu nem para comemorar o gol em seguida a gente tomou um empate então a gente foi para o intervalo é, corrigimos, fizemos a substituição do, do Alisson Farias com o Ilho, porque nós entendemos que esse jogo era da jogada individual, da infiltração, é, e porque o Alisson também tem essa qualidade. E em seguida, a gente perdeu um, um, um jogador expulso, injustamente, não foi cartão no primeiro lance, e me admiro o Wagner, um árbitro experiente. É, é, podia administrar melhor aquela situação porque realmente o Pablo não teve intenção nenhuma acaba que tropeçando em, em cima do, do adversário que foi do Ricardinho nem sei se também foi falta mas é, imagino que se fosse falta não era para segundo então pela experiência ele poderia ter controlado e a partir daí muda completamente o jogo aí aí a gente teve que fazer umas, uma substituição é, fora de um contexto. Porque nós estávamos com um jogador a mais, o adversário também entrou no segundo tempo com três zagueiros, aí logo depois da expulsão ele tirou um zagueiro. E aí a gente foi fazendo, fazendo a substituição, é, controlando o jogo, e, e a gente tinha o escape da bola longa com nossos atacantes. É, mas no final das contas a gente vai valorizar esse empate que, que vai ser o empate da permanência. Dalpozo, boa tarde. É, até que ponto tu acredita que a arbitragem interferiu no placar de hoje? Porque depois da expulsão a gente percebeu que os jogadores começaram a ficar um pouco mais estressados dentro de campo, né? Fica estressado porque foi injustamente, que nem eu falei. Foi uma expulsão injusta, os jogadores ficam irritados o sangue corre na veia desses atletas. Nós somos seres humanos, mas mesmo assim, esse, esse poder de indignação, a gente conseguiu transformar em competitividade, porque não é fácil. É, nesse horário do, do meio-dia, uma hora, já seria uma situação difícil, com um jogador a menos... É muito mais difícil, um adversário é, procurando a vitória, porque é, era só que interessava também para o operário, e nós controlamos o jogo, mesmo assim a gente controlou o jogo. Os jogadores que entraram, entraram muito bem. O Jonas, eu, eu lembro que em alguns momentos ele estava fazendo a função de volante, o Derek nos ajudando, o Darlan também. É, enfim, os atletas que entraram contribuíram. A gente deixou de jogar, é, porque naquele momento era mais inteligente da nossa parte. É, se defender e valorizar esse empate, porque se a gente sai para o jogo, e acontecer daqui a pouco o que aconteceu com o Vila Nova. Depois chega no vestiário, a gente fica se lamentando se tivesse perdido. Então nós valorizamos pelas circunstâncias. Se tivesse uma situação normal, 11 contra 11, pode, pode ter certeza que nós estaríamos aqui comemorando mais uma vitória. Boa tarde, Gilmar. Com o empate, o Chapecoense uh, chega a 39 pontos, não entra na zona de rebaixamento nem nessa rodada e nem na próxima quanto esse fato de não estar dentro do Z4 nessas últimas rodadas uh, traz uma situação mais tranquila para você trabalhar durante os poucos dias, né, que você tem? Ah, eu, eu vejo que esse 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 é o fator positivo, logicamente que que a gente queria definir o quanto antes a gente até falou no vestiário depois do jogo do Bahia para ir já definir quanto o CRB não foi não foi possível é que agora afunilou no final da competição todos todos os, os, as equipes elas estão lutando por algo eu acho que só só o cruzeiro que já é campeão e talvez o náutico mas ainda tem uma pequena esperança mas as outras equipes eles estão estão lutando por um objetivo é, então eu, eu eu falei também que nós teremos que controlar a ansiedade e equilíbrio é só que não é não é fácil controlar tudo isso né o próprio é, os cartões que a gente tomou, às vezes fica precipitados os atletas eles ficam nervosos porque eles também querem, querem definir o quanto antes, mas a situação ela está controlada nesse momento, nós temos quatro partidas duas delas dentro da nossa casa eu acredito que com mais uma vitória e um empate a gente consegue o nosso objetivo mas também eu criei uma expectativa junto com o torcedor, com a diretoria e os jogadores para definir o quanto antes mas também entender é, que não foi possível pelas circunstâncias. Se não é expulso, hoje nós estaremos comemorando uma vitória. E agora juntar os cacos aí e projetar projetar já o próximo jogo, que também é importante. Boa tarde, Dalpozo Falar um pouquinho sobre o Betinho, né? jogador que teve que sair de novo no jogo, né? não está tendo uma sequência, infelizmente, né, Dalposo. Jogador que, quando entra, entra bem, mas infelizmente não tem sequência. E gostaria que você falasse também um pouquinho do Perotti, que voltou a marcar gol, perdeu o pênalti na última rodada, né? também é, o psicológico do jogador fica abalado, mas. Fez gol hoje e também deu a volta por cima. Hein? Eu lamento muito pelo Betinho, né, que é um jogador importante também. E até a gente tinha, tinha essa dúvida em relação a, a relacionar o Betinho ou o Bianchi, que era um jogador que vinha nos ajudando. E aí ele foi, foi liberado para o departamento médico, fez a, transita a transição toda. E novamente ele sentiu. É, não bastasse os problemas que nós tínhamos no jogo, é, eu tive que, que fazer ainda essa troca forçada. Teve o caso do Ramos também, que enaltecer aqui o nosso capitão, ele foi no limite dele, ele estava sentindo muita dor. Se eu tivesse mais uma substituição, provavelmente eu teria feito essa troca também. E a gente lamenta por causa do Betinho, que talvez agora ele sentindo de novo, talvez ele esteja fora da competição. Tomara que eu esteja enganado. E a questão do Perotti, essa semana eu conversei, eu conversei com o Perote. E quando eu direciono é, algo para o atleta, e, e eu tenho que ter o um poder de convencimento. Eu contei muito a minha história no Caxias. Eu fiquei no Caxias 10, 10 anos, uma década quando eu jogava. E, e passei tudo que vocês possam imaginar num clube: salários atrasados, é, dificuldades. É, e, e aí eu fui premiado no, na última, no último lance, defendendo um pênalti no um Ronaldinho, ganhando um título, e depois mudou completamente a minha vida. Então ele vai ter que ter paciência. E por que, que eu falo isso? Eu era o jogador, quem é da casa, é o mais cobrado. Ele é mais cobrado porque sabe que tem essa, essa, esse potencial. O Perotti tem muita qualidade e a gente vai sentir falta e o torcedor vai sentir falta quando ele for embora. É, então ele é um jogador importante, sim, ele tem qualidade, então é mais fácil dar moral para ele. Não que não tenha que cobrar, nós, nós estamos aí, a gente tem que ser cobrado. Mas que ele também tenha essa maturidade, que ele tenha esse propósito nesse momento para nos ajudar. Ele é importante, é um jogador que faz gol. É, e o torcedor também entender isso, valorizar. É um menino. A gente, a gente defende tanto a tese de, de formar jogadores da base, quando a gente tem um, a gente exagera às vezes nas cobranças. Então, eu passei muita tranquilidade para ele e ele vai, foi importante e vai ser importante nessa reta final, pela qualidade, porque é um jogador que tem muita qualidade e hoje tem maturidade o suficiente para nos ajudar até os últimos quatro jogos. Assim encerramos a coletiva. Obrigado a todos. A Chupé se reapresenta amanhã às oito da manhã aqui na Arena Conda.